Aproveitando que nós estamos aqui na casa do Carlinhos, ele está ali, vai nos dar um pequeno galinho da Ora Pronobis, que é um alimento que é considerado a carne do pobre. É essa, né, Carlinhos? É, essa aqui. Essas folhinhas aqui. Ela tá meio estragada porque choveu um... A chuva de granizo, pedra. É, vem falando dessa chuva de pedra, já não é de agora. Aqui você... Essa planta aqui é muito abençoada. Ela tem uma quantidade muito grande de proteína. Uhum. Então ela... Por isso que é chamada de carne de pobre. Ela é usada muito na culinária mineira, região de BH, ali, demais. Tem vários tipos de fazer, fazer no omelete, fazer no suco. Então você destaca as folhinhas, e, ou você bate no liquidificador com suco, ou você põe no omelete, que o gosto dela não altera tanto o alimento. Mas ela é um pouco gosmentinha, tá vendo? Ela tem um suquinho por dentro. Um suminho, né? Um sumo, né? É. E ela também tem espinhos. Esses espinhos é o que faz com que ela se agarre. Se agarra. Ela é uma trepadeira. Ela chega a subir até numa árvore. Ela sobe até 8 metros de altura. E ela vai dando folha. Você vai tirando a folha. Isso aqui é só você plantar. Ela pega por estacamento. Você plantou uma varetinha dessa aqui, ela já vai... Em poucos dias, você põe numa terra bem boa, ela vai brotar mesmo. Vai brotar e vai sair. Já vou levar isso aí para uma pessoa muito querida, para plantar, para duas pessoas que eu quero bem, para plantar. Ela é usada muito para pessoa debilitada. E quantas folhinhas por dia pode usar? Ah, pode usar 6 no almoço, 6 na janta, ou no suco no meio-dia. Entendi. Você ia falar para mim sobre isso aqui, sobre, né? Inhame. Esse aqui é o inhame rosa. Inhame rosa. Ele é rosa porque ele... Aqui... Se tiver jeito de você cortar, claro. Esse aqui é cambará de espinho que você cortou. Você cortou, né? É, isso aqui é remédio. Inhame rosa. Aqui, ah, sim, já vi a cor. Lá embaixo ele não é tão rosa, mas aqui, pra você dizer que o inhame é rosa, ele é rosa aqui. Sim. E ele, eu tenho uma plantação desse inhame, sim, que já antiga, eu ranquei inhame e deu 19 quilos. Um só. Um só. Um só. E ele é usado para fortalecer as pessoas que estão fracas, a pessoa que está fazendo quimioterapia, a pessoa que está fazendo radioterapia. Um tratamento de câncer. Porque, na verdade, ele é depurativo. Ele limpa o sangue. Além disso, ele contém hormônio. As mulheres, é um excelente alimento, porque o hormônio dele está na casquinha seca dele. Ele é consumido de que forma? Ele é consumido mais cozido. Porque na realidade isso aqui era usado para engordar porco. Na época que o povo só usava gordura de porco, eles tratavam, cozinhavam aqueles tachos grandes, esses inhames, e tratavam do porco. Por isso que o porco não fazia mal. Porque o porco já estava com sangue limpo, porque ele comia depurativo. Uhum. E a alimentação do porco era essa. E as pessoas comiam junto. Sim, estavam fervendo ali, chegava lá, pegava. É até gostoso se tiver chutinho. Entendi. E hoje, os porcos de hoje é tratado com ração, muita química, muito hormônio. Aí já não dá forte, a banha boa que a gente precisa. Agora um porco caipira, tratado com humano. E pega fácil pelo que eu tô vendo, né? Não, é só você pegar a mudinha e plantar. Teve umidade aqui, ó. Joguei uma aqui, ó. Joguei um pedaço aqui que eu busquei. Ó, olha aqui a quantidade de broto que já tá saindo nele, ó. Esse aqui é um broto, tá vivo. Aqui tá formando outro broto. Esse aqui tá broto. Esse aqui já é um broto dele aqui. Então ele forma assim. E ele é... Tem uma carne assim aí, ó. Por fora ela é rosa também.
Lá no cerne ele é branco. No meinho ele é branco. Que é onde, é onde a gente come. É. A gente come. Não, esse é rosa que você pode comer. Você tirou essa comer casquinha também. Aqui, você pode comer. Ah. Agora existe umas qualidades de inhame que ele não é tóxico não, mas ele causa uma alergia. Se você rapar ele aqui assim, esse pozinho, esse leitinho que ele tem que dar na tua pele, causa, dá uma coceira. Então esse inhame é da família do taioba. É, da família do taioba. Família do taioba. É. E... Só que a folha dele eu nunca vi falar aqui. Come. Que come não, né? Porque o taioba você come a folha, né? Mais uma pequena aula do Carlinhos para nós aqui a respeito dessas, para mim, né? Para mim, novidades, né? Bom, vamos lá, Carlinhos, a respeito da babosa? Essa aqui é a babosa, também chamada de aloe vera. Ela é uma planta... Existe... 23 nutrientes contém essa planta aqui. Inclusive, além dela ser usada na medicina caseira, ela está sendo usada até para pulverizar plantas. Porque ela tem 23 nutrientes e se eu usar ela na planta como pulverização, é claro que tem um processo. Que você existe um processo, né? Ela é excelente. Excelente para o cabelo. Usa cosmético. Só que você tem que. Essa que tá pingando aqui, ó. Você tem que deixar pingar. E essa aqui não é boa. Essa aguinha aqui. Ah, sim. Então tem. É então... melhor você deixar ela pingar um pouco, essa água. Isso aí é tóxico, então. Não é tóxico, mas não é tão. Não é boa, não. Agora ela é. Por dentro aqui, você corta ela. Tem essa geleia. Só que o gosto dela... Eu já bati ela. Já. Ela é muito boa, mas o gosto dela não é bom, não. Não é bom, não. Tem gente que usa ela com vinho eu tomei com mel mel, conhaque, pra poder tirar um pouco... O gosto dela, que ela é muito, muito amarga. Ela é muito suculenta. E aí é aqui uma planta, nessa polpa aqui. Na polpa aqui, normalmente tá aqui os nutrientes. Eu já fiz, já bati com creme, passei no cabelo. Passar no cabelo misturado com mel. Dá uma energia pro cabelo que é. Olha só. Aí você tira essa aqui, rapa e bate no. No liquidificador. Ela. Porque o mel não é bom você batir. Tem mais uma. Não sabia também não. Só mistura. Mistura. Mel, se você bater, vai perder então. Vai perder as qualidades, inclusive vai mudar até de cor. Ah. Mel, vamos tomar ele bem na pura. Pode ser cristalizado, pode ficar sem cristalizado. Mas. Não, outra planta riquíssima. Ela tem uma gosminha branca, não? Tem uma gosminha branca. Eu vi você passando a unha aí, ó. Isso aqui, as mulheres, quando elas queriam desmamar as crianças antigamente, elas passavam no biquinho do seio. Uhum. Né? E a criança botava a boca ali. Pra mamar? Minha filha. Você fez isso? Ela não tinha jeito de desmamar, estava com 3 anos. Com 3 anos e meio, a mulher estava... Magra. Só sumindo. Eu falei, vamos passar uma vovozinha aí, acabou. Olha lá, mamães. Mamães que querem desmamar os seus nenéns. Nenenzinho vai mamar, aquele gosto esquisito, não vai. Não vai. Coisa boa, mais uma que eu não sabia. Carlinhos, essa planta é a... Bromélia. Essa é a bromélia. Que vem das matas. Essa, por acaso, é uma das que eu vi enroscado no alto das árvores esses dias, até eu entrei na mata. Vi várias enroscadas lá no alto. É a mesma? Tem várias qualidades pra mim. Essa cor rosa aqui mesmo é difícil que eu traquei. Que linda, né? Porque tem mais umas vermelhas. Olha as vermelhas lá. Opa. Essa rosa aqui, pra aqui é mais difícil de achar ela. Mas ela é uma planta que ela guarda água. Aqui, ó, vocês estão vendo? Ela tem um depósito de água pra ela.
A água vem, bate na biquinha aqui e ela... Ela... Por isso que uma vez... É, essa água, conforme a hora que ela precisa, porque as raízes dela não estão na terra, a raiz dela está numa árvore. E lá em cima, resseca. Lógico. Então por isso ela tem terra reserva. Por isso que uma vez uma moça foi lá em casa, aquele pessoal trabalha com mosquito da dengue lá, e nós tínhamos uma planta quase igual essa, ela pediu pra gente acabar com a planta. É, porque acostuma o mosquito, tem uma qualidade de sapinho pequenininho também, que ele entra ali e bota o ovinho ali. E faz a... É, sapinho bem miudinho, cria ali. Que beleza, eu vi a flor de longe, mas que flor bonita é aquela? Então é a flor da bromélia. E essa você tirou aonde, você lembra? Essa eu tirei nas matas pra mim. Eu sou mapeiro, eu ando muito no meio da mata, né? Eu então... trabalho com proteção de abelha nativa. Então, eu conheço vários colados de abelha. Eu ando na mata pra ver o que tá. Eu tiro aquelas abelhas da mata e trago pra minha casa, aquelas que os outros vão mexer. Aquelas que os outros vão estragar. Que alguém vai lá, entendi. Agora, onde tem um lugar que eu vejo que não vai ser mexido, fica lá. Fica lá, porque elas vão soltar enxame e vai aumentando. Entendi. É, eu trabalho com proteção. Proteção de Mandaçaia, Iraí, Jataí. Jataí tem muita, outra cidade tem, né? É. Inclusive o mel da Jataí é um dos melhores remédios. O pólen de Jataí, diz os entendidos que é mais ou menos umas 20 gramas de pólen de Jataí, vale por um quilo de carne. Olha, e ela entra no local das flores e ela entra bem e não entra. Entendi. E ela, assim, ela quer ser menor que um pernilongo. Então, onde é? E o mel dela é diferenciado porque ela busca mel em flores, que as outras abelhas... Não consegue penetrar. Inclusive elas polarizam certos tipos de planta, somente elas polarizam. Por causa do tamanho que... Do tamanho que ela é. E ela é muito trabalhadeira. O mel dela, além de ser um frutificante, usado para pessoa que está fazendo quimioterapia, para puxar a imunidade para cima, o pólen dela é muito bom. E é o único colírio natural que eu conheço, é o mel de Jataí. Se for bem tirado com mexerinha, ele cura qualquer infecção do outro. Queima bem. Na hora que você pinga uma gota... Você sabe que eu já fiz isso, né? Já fiz isso. Já fiz isso e dá. A minha filha estava com o terçol invertido. Três vezes que ela passou no dia, estourou o terçol. Ela joga qualquer tipo de infecção. Queima, mas queima mesmo. Você chora que só vendo. Mais cura. Eis aí mais uma bela de uma dica do senhor Carlinhos. O pólen de Jataí também é muito refinado. O pólen de Jataí, a gente não entende. Porque a Jataí é um inseto. E o pólen de Jataí, se você diluir numa água e pulverizar carrapato nas vacas, mata os carrapatos tudo. Derruba tudo, dizendo que os carrapatos dão uma resistência terrível, porque cada dia sai um tipo de veneno, eles vão adquirindo resistência, e o pólen já está aí, mata eles. Como eu não sei, porque eu não tenho estudo para isso, eu não tenho... Não, mas só o fato de você ensinar isso, não precisa saber até onde foi para... É, mas... é um processo natural que o carrapato seca. O que que acontece, só os entendidos podem estudar isso, que eu acredito que ainda não foi. Só no gado ou pode passar no cachorro? Bom, pode passar na qualquer animal. Isso é no olho, assim. Ele vai ter o efeito esperado. É interessante se determinado. Isso que descobriu foi meu irmão. Ele trabalha com a africana. Mexe com outro próprio também, ele testou isso aí com a coisa. Então acho que ninguém quase sabe. Não. Vai saber em primeira mão pelo canal do Cícero Ferreira. Não foi desenvolvido por mim. Mas o meu irmão descobriu, eu achei uma coisa muito interessante. Ele chegou. Como que ele faz?
se dilui, vamos pôr um drops no álcool de cereal, pode ser a 10 ou 20%, né? Deixa lá uns 30 dias, depois você põe um pouquinho numa garrafinha assim que pulveriza. Pequena dose, a água vai ficar branca, como se você estivesse pondo um veneno. É um veneno, entendi. A água vai ficar branca, porque o outro própolis da africana também ficou branco. Só que você pulveriza ali. Eu não sei o processo. Igual o nosso pulverizador, só no lombo? Sim, ou pode não, na onde está? Sempre o pior lugar de carrapato, que eles põem veneno, é no úbere. É onde tira o leite. É verdade. Então ali você joga veneno, é contamina tudo. Então aí você põe perto do úbere, não vai contaminar. Né? Muito pelo contrário, vai ser um bactericida, né? Vai matar vai o carrapato. Matar o carrapato. Bom, é bom o seu irmão correr e já registrar isso no nome dele, né? Mas, gente, olha, a gente vai adquirindo conhecimento e vai vendo que nós não sabemos nada realmente. O homem da cidade não sabe nada. Estudado da faculdade não sabe nada. Mas vem aqui com o senhor Carlinhos, vê se você não aprende. Aqui, mateiro, aqui. Aí você olha essa roupinha aqui assim, ó, dá uma olhada na roupa do camarada. Aí você encontra com ele dentro de um banco, você nem encosta perto do seu Carlinhos. Esse cara sujo, mas você não sabe perto que você tá passando, né? Essa é a grande verdade. Mais uma, né, seu Carlinhos? Mais uma. Esse tronco aqui tá com você quantos anos, Carlinhos? Uns 28 anos. Ó, gente, esse tronco aqui tá com ele todo esse tempo, porque aqui dentro habita uma qualidade de abelha que não tem ferrão, que eu acabei de ver ela entrar ali agora, que é a manda-saia, né? Manda-saia. É. Quanto que sairia hoje o litro de um mel dessa abelha? Deve sair na faixa de uns 60, 80 reais. Você já tirou? Eu tiro só para o consumo? Eu tiro para medicamento. Ah, para medicamento? É quando alguém precisa, igual de Jataí, né? Aqui tem a... É uma pena que eu não estou vendo nenhuma agora chegando, porque não está muito quente, não, né? Não está próprio, mas eu vi uma entrando ali dentro. Ele tirou o tronco, como vocês podem ver. Trouxe o tronco com a ajuda de alguém, né, Carlinhos? É. E está aqui, nesse caso, quase 28 anos. A outra que você falou tem quanto? A outra tem mais de 40 anos que está comigo. E a outra está em que lugar? É aqui. Vamos lá ver a outra que ele está falando? Eu posso até não encontrar, gente, nenhuma abelha chegando na... Porque tá de tarde, o tempo está chuvoso, então... Está saindo alguma, viu? Olha lá. Ser puxado ainda, vai ver lá. Essa aí eu trouxe a madeira acabou. Elas foram colocando barro, tampando o buraco da madeira. Eu fiz uma cobertura de bambu. Envolveu a madeira original. E ela tá comigo há mais de 40 anos. Mais de 40. Nunca tirei o mel dela. Sempre só preservou. Preservação, porque daqui ela solta enxame e vai pra mata. Mas essa aí também é manda-saia, não? Manda-saia também. Mas já tá aí aquela lá. Aquela lá do canto? É. Ah, tô vendo, ele tem mais... Tem várias caixas, já tá aí, tem aquela caixinha ali. Que beleza, tem outra aqui embaixo. Às vezes eu tiro da Jataí o mel para medicamento para alguém, ou o pole para pessoa que tá fazendo algum tipo de tratamento mais refinado aí para... Quantas mudas de abacate? Ô Carlinhos, fala para nós a respeito dessas mudas que a gente acabou de ver aqui. Fala para nós. As mudas de abacate, a gente trabalha com cafeicultura e tem muitos animais na mata aí e às vezes falta alimento. Eu planto os abacate para os animais, para os coati, jacu, lobo-guará, paca, passarinho de várias qualidades. Então, gosto de plantar nas beiradas das estradas também, para que os outros põem. Uhum. Quer dizer, você está fazendo um bem, não só para os animais, mas para também os humanos, né? Se eu parar debaixo de um pé de abacate, onde eu moro, na beira da estrada, tentar pegar uma, dá para tomar um tiro. Ao passo que você já está fazendo algo tão singelo que... A pessoa pode parar, você vai ver a pessoa pegando, você vai ficar feliz, né? Vai ter alegria disso, né?
Esse aqui você fez um enxerto? Esse é enxerto. É. Do abacate. Do abacate. Ele vai produzir com 2 anos, ele vai estar produzindo. Ah, e esse aqui é o que eu plantei daquela. Aqui eu já peguei um galinho do abacateiro que está produzindo. Sim. Então essa galha aqui, daqui um pouco ela já tempo, tá, ela já está produzindo. Já. Coloca a mão lá, Ben. Aqui, ó, dando segura a mão, porque a sua mão tá ajudando. Isso, olha lá o brotinho lá. É, aqui foi emenda. E aqui é a emenda que você fez? Parece um. Quanto tempo tem essa emenda aí? Essa emenda tá com 50 dias. Então, pelo visto, nós estamos diante de uma pessoa aqui que tava falando que é porque não tem estudo, não sei o que lá. Mas olha a sabedoria que Deus deu para você, Carlinhos. É, o princípio da sabedoria, o temor do Senhor, então eu temo ele. Você já escutou falar sobre inveja santa? Eu tô com inveja santa de você. Não, eu não conheço muita coisa. Tô com inveja santa do Carlinho aqui, ó. Sim, sem contar que de flores aqui, gente, orquídea que ele tem aqui, ó. Não é só orquídea, não. Tem várias qualidades que ele vai plantando. Pena que o tempo nessa terra é muito curto, né, Carlinho? É. Muito curto. Você quer fazer muita coisa em pouco tempo e não consegue. Não consegue. É. Eu tava falando pra minha esposa, Carlinhos, que quando a gente mudar pro sítio de vez, eu vou ter muita orquídea. Porque eu vi várias espécies na mata de orquídea. Ah, é, tem muito. Tem bastante lá na mata. E uma coisa eu vou falar. Aqui tem muito. Tem gente que fala assim, ah, quando você for em Minas, traz pra mim mudo de orquídea. Mas não posso, sabe por quê? Tem um probleminha, se o Ibama pegar. Ah, se pegar, você... Eu vou passar como tráfico de. Só você que gosta ou sua esposa não, gosta? Não, ela gosta mais que eu. Ah, é? Isso é bom. Quando os dois estão afinadinhos, que nem eu e Madalena, a gente é bem afinadinho nessas coisas, isso é bom. Eu busco e ela cuida, tanto cuida. Às vezes a gente vai lá em Olambra, sempre a gente vai. É? É. As galinhas já estão procurando o seu lugarzinho para descansar. Esse caso aqui é um pé de goiaba. Se chover, vai molhar todas elas, porque proteção não tem nenhuma. Como vocês podem ver aí. Isso é a vida na roça. Gravando essa galinha que elegeu esse lugar aqui para proteger as criazinhas dela e ficar ali, ó. Que belezinha, ó. Ei, natureza abençoada. A Madalena falou uma coisa para mim que é verdade. Falou, e aquele pessoal ali não dorme, não? O pessoal que ela falou, esses são esses aqui, ó. Parece que não dorme mesmo, não tá nem aí, ó. Estão comendo, ó. Que foi? Que foi? Certo, a hora aqui já são 19h54. Horário de verão. E eles estão jantando, né? É. Hora da janta. Hora da janta.
São lindos, né?